Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem? O verso de hoje está no livro de Salmos, capítulo 34, verso 15. Os olhos do Senhor repousam sobre os justos e os seus ouvidos estão abertos ao seu clamor. Uma das piores coisas para mim é ser ignorado. Eu prefiro ser maltratado, afrontado, rejeitado, mas não suporto ser ignorado. Não sei se você tem a mesma sensação que eu. Ser ignorado provoca uma profunda dor. E eu quero dizer uma coisa para você hoje. As pessoas podem até ignorar o seu sofrimento, a sua dor, seus problemas, suas angústias, mas Deus não ignora você. Davi diz que os ouvidos de Deus estão abertos ao seu clamor. Eu gosto muito de uma declaração do livro O Desejado de Todas as Nações, na página 356. E lá eu encontro a seguinte declaração: nenhum suspiro se desprende, nenhuma dor é sentida, desgosto algum magoa a alma, sem que sua vibração se faça sentir no coração do Pai. Deus se inclina de seu trono para escutar o clamor do oprimido. A toda sincera súplica responde: eis-me aqui. Ergue o aflito e o oprimido. Em todas as nossas aflições, ele é afligido também. Em toda a tentação e em toda a prova, o anjo de sua face perto está para livrar. Eu acho impressionante essa declaração. Deus se inclina de seu trono para escutar o clamor do oprimido. E você sabe qual é o clamor que ele se inclina para ouvir? O apóstolo João, em sua primeira carta, capítulo 5, verso 14, responde: e esta é a confiança que temos para com Ele, que se pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, Ele nos ouve. João deixa bem claro que o clamor que Deus se inclina de seu trono para ouvir é aquele que pedimos segundo a sua vontade. E a única maneira de conhecer a vontade de Deus é aprendendo a conhecê-lo pessoalmente por meio da sua palavra. Passar tempo com Deus, lendo a sua palavra, é o segredo de toda oração bem-sucedida. Melody Mason, escrevendo sobre a oração, diz: Deus não derrama seus dons sobre aqueles que vêm e vão de maneira casual ou apressada. Muito tempo a sós com o Senhor é o segredo para conhecê-lo e para ter influência junto a Ele. Deus cede diante da persistência de uma fé que o conhece. Isso me faz refletir em algo muito importante. Por não conhecer quem é Deus e como Ele age, fazemos nossas orações de maneira errada, apressada, casual e, consequentemente, obtemos as respostas que esperamos, porque pedimos mal. E o mais interessante nessa história é que Deus quer se relacionar conosco e não coloca nenhuma barreira, nenhuma pessoa, nenhum obstáculo para dificultar esse relacionamento. Quanto mais próximos estivermos dele, mais claro ficará para nós qual é a sua vontade para a nossa vida. O convite de Deus para você hoje é para que você tenha um maior e mais profundo relacionamento com Ele. Quando isso acontecer, os olhos do Senhor repousará sobre você e os seus ouvidos estarão atentos a sua súplica. Vamos orar. Querido Deus, querido Pai, obrigado porque o Senhor se inclina do Teu sagrado trono para nos ouvir. Ajuda-nos a compreender a maneira certa de nos aproximarmos do Senhor. Que o Senhor possa estar atento às nossas necessidades e nós possamos estar atentos à maneira pela qual devemos te suplicar, te pedir, implorar, para que o Senhor supra as nossas necessidades. Que nesse dia, Pai, mais uma vez possamos ter a certeza de que os teus ouvidos não estão fechados para as nossas súplicas, para a nossa oração, para as nossas necessidades. Toma-nos em tuas mãos e, ao colocarmos diante do Senhor aquilo que nós mais precisamos, que o Senhor seja bondoso, generoso e misericordioso e que tenhamos na tua presença mais um dia de bênçãos e mais um dia de vitórias. É o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém.
que bom é termos essa confiança no Senhor. Que você caminhe esse dia seguro e tranquilo, certo de que você estará nos braços de Cristo Jesus. Compartilhe essa mensagem com seus amigos, divida essa bênção com as pessoas e com certeza multiplique bênçãos também na vida delas. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde e até o nosso próximo encontro, se Deus assim o permitir.